Cadê? Cadê? Pô, vou ter que jogar solo, viu? Que filha de uma puta. Sumiu, desgraçada. Ai, que tristeza. Mandei e ele abriu mesmo. Óbvio, né? Você manda e eu obedeço. Salve, Rodrigues. Salve, amigo. Deixa eu avisar essa praga. Boa noite, amigo. Tudo bem com você? Tudo bem? É isso, rapaziada. Joga solo. Todos. Perdi o amor da vida. Poucas. Parei meus suítes pra isso. Suítes. Suítes é bom, é? Tô pesquisando uma série pra assistir na aula. Acho que eu vou baixar aquela do Storm. Me ajuda, falta 40 pontos ainda. Pô, cara. Assim. Top 8 Paraná, mano. Fodido. Eu sou Olá, Léo. mais Boa que noite, uma amigo. arma. Boa noites. Eu não alivio a Tudo dor. cague? Que nojo. Pô, Para mim, preguiça. diversão é tudo que importa. Tururu. Pô, banho Ling não. Ah, banho Ling. Eu amo o cheiro de pólvora Ainda no café Boa da manhã. Jungle. Boa noite, Angel. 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 Ah, cara, que é selva aí. Foda-se. Ah, vai selva aí. Garoto novo. Boa recomendação, Darinho. Nunca errou. É Somente a bom? noite e o amor Ah. são Mas eternos. acho que eu tenho preguiça. Acho não, eu tenho preguiça. Pô, me dá o Akaizão. Akai Selva, Akai está na vai. área. Joga no peito do homem. Qual skin? Eu vou com Elite. O Essa amor é Elite, o no caso. maior tesouro que existe. Já vi esse. Conteúdo bom, graças a Deus. Acredite. Deixa eu dar like aqui nessa live precária. Pronto. Antiga é assim, Dario. Darinho é conhecedor, o cara é bom, não tem jeito. Eu tenho esperado por tanto tempo. O cara tem um molho. Minha magia flui livre como os ventos. Isso. Jogada tipo top 10 pessoas. Mas calma aí que eu não sei ler. Top 10 coisas mais nojentas que existe. Bom, eu também acho. Se você acha, eu acho. Não tenho opinião sobre nada. Se casou com o príncipe lá. Filho da Betinha. Quem é Bet, mano? Bet era a mulher que vendia bolo aqui na rua. Tadinha, morreu. Vamos Pesei o lá! clima da Partiu live, fazer né? os Agora de pedidos! 10 pessoas vai pra uma. Acabei com a noite de todo mundo. Pela honra! A Vamos Elizabeth. Ah, deixar o random. mundo Ninguém glorioso liga pra mais essa verde porra, e não. alegre! Posso te ajudar? Ih, morri. Amanhã seria assassinado, ó. Fudeu. É papo reto. Por que que ela tinha que ser rainha? Só porque ela nasceu? Ah, pau no cu dela. Imagina só, você nasce aí. Ai, que Uhul! Me nojo. coloque em chamas e eu vou Pô, e se direto à uma pessoa batalha! nasce psicopata? E essa pessoa é a rainha da Inglaterra, né? Tipo, ela. Uma pessoa psicopata na. Bom. Pescador sapinho no ombro. Essa aqui, Darim? Acho que é essa aqui, né? Summer Party. Acho que é essa aqui. E aí, Rian Vitor? De boa, mano? Vou esquentar minha janta. Já tô quentinha, amor. Vem.
Cada gameplay do Luiz fica na teoria, não. Caralho, mano. E essa aqui, ó, skinzinha zica. É o Pescas. Obrigado pelo mimo. De nada, viu? Só porque você é doente. Tô brincando. Pô, tem dois tanques lá, um AXP, né? Tá suave. Da Pedrinho. Que hoje tem campeão, né? Janta do Storm é meu João com Nugget, mídia. Macetava agora. Caralho, Coca-Cola ainda? Ah, não. Porra, se tu comer só isso por 2 semanas, tu morre. Papo reto. Vamos pra estar de gotinholas, vou me retirar. Fiz arroz estrogonofe com shimeji. Caralho, não sei nem que é shimeji. Toma. Então toma. Quem é o Angel? O Angel, né? Não sabemos o gênero da pessoa aí. Ai, eu sou idiota. Lasanha e coca? Não, aí é de cria, realmente. Com que frequência você vê uma espécie rara como eu? Aí realmente não tem jeito. Cogumelo? Ih, drogado. Cracudo. Caiu que depois? Bom, se ela responder, aí eu vou, senão você pode vir. Eu deixo. Comer pizza com coca é uma delícia, pô. Pô, coquinha é muito bom, não tem jeito. Não tomo coca fazendo pra saúde. Storm comendo 3 tipos de miojo doce. Só pra fazer review Meus sonhos são pro tão Instagram. Grandes quanto a minha pança. Mas não perdeu o escudo, mano. Perdi essa porra, perdeu. Vou iniciar a torta agora. Olá, Shiro. Boa noite, meu amigo. Tudo bem com você? Olá, tudo bem? Pô, acho que meu dom de... Caralho, ele smitou stunado, que zica. O cara conseguiu smitar, estando stunado. Que jogo legal. É isso, meu filho, calma. Acorda, Pedrinho. Que hoje é dia. Bom, vou ficar quietinho. Pô, coquinha, coquinha não tem jeito, coquinha é muito bom. Vai fazer cócega. Bebe socialmente todos os dias. Exatamente. Papo reto. Degustação de miúdo, Storm. Pelo amor de Deus, Storm. Você não tem vergonha? A parte de fumar, mentira. Bom, pelo menos seu pulmão tá bom. Seu fígado, seu rim, seu estômago tá péssimo. Você vai morrer em 12 dias? Sim, mas seu pulmão tá bom. Dá pra vender ele. Pra algum velho fumante milionário. Pô, verdade, né? Tipo, tu for... Calma aí. Acho que não tem cirurgia de pulmão, né? Eu vou ficar quietinho aqui que é melhor. Mas imagina que massa, tipo assim, você pode fumar a sua vida inteira, aí tu vai lá, quando seu pulmão zoar, tu compra um novo. Foda-se. Porra, mano. Precisa de uma ajudinha? Tá chegando. Ih, o John sutou, caralho. Fudeu. Corre, velho, corre. Meu Deus, morreu. Tadinho do velho. Foi bom enquanto existiu. Ele foi um bom vale. Tem sim. Ih, caralho. Eu não tenho certeza, então não sei. Prefiro não hablar. Aí sim. Boa, primata. Pô, aí tá difícil. Eu vou ter que lutar aqui, mano. Miau, tem. Miau. Gastei minha ult à toa. Ainda bem que, né? Esse cara vai me stunar, tô até vendo. Toma, agora eu vou sair já, vou pegar meu head de boa. Tô chegando! Poucos conseguem dizer
Troca o pulmão inteiro, mas não é comprado não. Ah, bom, né? Ah, bom, né? Pô, imagina, de cria. Dax os longe de provedor. Quê? Não é como eu. É muito mais do que só preto e branco. Ah, entendi. Deixa o blue. Pega o blues aí que eu vou fazer o Lorde. A barriga governa a mente. Eu parei de digitar, tá bom? O problema é digitar com o celular deitado, entendeu? O celular deitado é ruim pra digitar. Essa Como é é minha ter um desculpa, amigo foda-se. fofo como eu? Válido ou não, isso não importa. Acorda, pedindrinho. Vagabundo do caralho. Vamos levar esse midi na moral. Qual é a ZV? Tem meu patrão, de boa, mano. Tururum, caiu o midi. Pô, deixa eu colocar aquela carry lá, senão ele já vai bagaçar todo mundo. Avança aí, meu patrão. Avança aí. Aí eu vou gankar o primata e ele vai base ou mas porra, viu? Bom que consegue E dizer Johnson. adeus ao panda. Sai da frente! Cancela aí. Meu Deus, eu quase cheio o cara. Mata esse mano. Matado, morreu. Caralho, mano. Tô sentindo a morte vindo atrás de mim. Tô chegando! Aí. Tá aquele pro alto, meu Deus, o vale errou. Meu Deus, era só o vale acertar a skill e a gente matava ele. Vai lá, Florin. Confio em você, amigo. Confio no seu potencial, Florin. Uhul, vai. Boa, porra. Florin é muito boa. Que tal acertar a ult? Análise. Talvez possa ser uma boa ideia, né? Talvez. Ih, morreu. Jesus amado, que time bom. Qual é, Alessandro? Salve, amigo. Esse aqui, essa partida aqui tá meio cara. O Johnson tá fazendo dano. Com que frequência você vê uma espécie rara Vale como de eu? controle. Então, deu, curou, maluco. Curators. O meu sonho vai me salvar de qualquer coisa. Opa. Impressão minha ou o Johnson bem invisível? Espero eu que seja impressão minha. Imagina o Johnson invisível. Tô chegando! Simples, mas efetivo. É assim que você gosta? O legal é que assim dar controle em mim não é muito útil, eu acho. Toma ali. Ai, meu Deus do céu, corre. Deu ruim, rapaziada. Vou smitar, porque, ah, de novo esse cara tem ult. É. E o Johnson macetou a gente. Ajuda aqui, vale. Uta ele. Nossa. Uta, é soltar. Era soltar. Precisa de uma ajudinha? É, obviamente acho que ele não tinha ult, né? Senão ele tinha ultado. Mas se ele ulta ali. Pô, tem que fazer defesa mágica aqui, porque deve funcionar. os dois bonecos de lado andando real, tanto Xborg quanto Carry. Tem que eu fazer imortal, mano. Vai fazer corre. Porque imortal morre no final. Sai, ô imbecil! Nossa, moleque burro do caralho, mano. Aqui eu ia passar ali com igual uma luva pra gente. Mas tá bom, matamos. Acorda, Pedrinho. Pô, sinto muito, mas eu não vou te ajudar, não. Onde é o Raiden? Não sabemos. Quem sabe um dia saberemos. Meus sonhos são tão grandes quanto a minha pança. Agora estou pobre, graças a Deus. Caralho, ele se fudeu. Que merda. Mas tu não tem o celular antigo, não? Você precisa de um espírito animal. Se tiver o celular antigo, é mídia.
É óbvio que não, né, imbecil? Acho que é meio óbvio que não. Mata essa porra aí, boy. Pô, já, legal que eu não vi essa Florian curar uma vez, velho. Bloqueou os dois. É, aí foi foda. Aí complicou. Aí ele operou o cérebro. Ô, Darinho, o bom é que junta dinheiro. Olha pelo lado bom. Graças a Deus, o Darinho vai voltar milionário. Bancando todas... todos os rodízios pra gente, né? Pra nós. Pô, mano, nossa, hoje foi... eu tive o pior dia na escola, mano. Desde o começo do ano. Papo reto. Fui lá pra escola, né? Com mó paz. Peraí que eu tenho que matar isso aqui, né? Ok, desmatei. Aí, como? Calma aí que eu tenho que prender esses caras aí, né? Vai, dá dano, se quiser. Pode dar dano, é de graça. Eu dou dano, então, relaxa. Olha lá, ó. Nossa, que bambuzada, mano. Essa bambuzada na cabeça do maluco. Olha lá, ó. Vai morrer, filho, vai morrer. Vem você também, comédia, vem você. Peito pai, é o homem de Akai, filho. Corre, esse aqui eu não brinco não, sai. Meu Deus do céu, meu senhor. Vem pra cá. Comédia. Bom, não sei. Ah, hoje foi o pior dia na escola, moleque. Nossa, teve festa junina? É como? Tipo assim, eu não tenho muitos amigos na escola, entendeu? Aí meio que como? Eu vou pra escola, na aula normalmente ou eu faço a matéria ou eu durmo. Foca no durmo, principalmente. Mas assim, quando tem matéria... é porque quase nunca tem matéria, tipo, na minha escola. Mas quando tem, eu faço. Aí, pá... mentira, sempre, quase sempre tem matéria, mas enfim. Aí, pá, eu faço bagulho. Ou então eu durmo. Só que como? Como teve festa junina, eles trancaram as salas, mano. E não tinha nenhum lugarzinho pra eu dormir, cara. Aí como? Tive que ficar lá, sentado no chão duro, esperando da hora. Ficou tipo, a gente saiu 9 horas, mano, da sala. Fiquei das 9 ao meio-dia e meio fazendo porra nenhuma sentado no chão. Aí tomar no cu, papo reto. Não teve dia dança não, sair fora. E se tivesse eu não ia dançar. Deus me livre. Nossa, mas que desgraça, vai tomar no cu. Sou popular famoso, não sei o que é isso aí. Bom, tenho pena de você. Tô brincando. Qual é, Luquinho? Salve, meu lindo. E o pai tá de nível 15, hein? Ainda. Meu Deus, morreu. Será que eu consigo salvar meu ADC? Tá, porra! É, o Johnson tomou IK. O Johnson tomou IK. Toma, né? Mas GG, rapaz, vamos GG. Qual é, show? Bom dia, amigo. Show skatista. Pô, falando skatista, o Rian, mano, filha de uma puta. Tipo assim, ele veio aqui em casa, né? Aí ele tinha que voltar pra casa dele. Daí... era de noite já. Ele falou, ué, deixa eu pegar seu skate aqui. Aí ele foi com meu skate. Mano, ó, faz duas semanas já que eu não vejo meu skate, filha de uma puta. Mano, passou a mão no meu skate fudido do caralho, vai porreto. Bom, eu achei fácil, não sei vocês. Porreto, mano, filha de uma puta. E 9 pontinho, Mac. Fazer um acordo, nunca mais falar das mentiras escolares, me dá uma depressão isso. Por que te dá depressão, amigo? Acredito que escola... pô, eu gosto de ir pra escola. O Ria não pagou... não, o Ria não pagou, ele é moleque. Correto. Não pagou o skate de plástico do moleque, cara. Mas é filha da puta daí que tem PT? Ah, tem PT, se foda. Cadê o Hokage, esse fudido? Vem cá, é o Fizz esse aqui? Deve ser, né? Cadê o Hokage? Hokage, você tem 2 segundos pra logar, amigo. Ih, vamos ter que fechar a PT. Tá, o Hokage mais um. Darinho, vem. Darinho, amigão, vem. Imagina meus alunos assim. Acho que eu sou uma raridade, é porque eu não tenho um... tipo... como eu posso dizer?
Eu não tenho muito ânimo na parte da manhã pra conversar, entendeu? Eu só quero, sei lá, minha cama. Minha avó infartou. Também, depois a surra de pica que eu tô brincando, que isso? Cadê? Vai faltar um pra fechar PT. Magnus Pontinho. Magnus Pontinho. É esse aqui? É. Cadê? Vai, mais um, rapaziada. Falta um. PT dos Crias. Mas aí, se. É, foda-se. Se ninguém for, eu vou. Vem, moleque, vem logo. O Chirão vai. O Chirão vem? Acho que não. Também só funciona depois do café, mas eu não até sei, me chega a ser engraçado. Então, velho, na moral, se não tem. Não. Eu... É que, tipo assim, eu que não vou acordar às 5 horas e meia da manhã só pra fazer café, né? Daí, tipo, não dá tempo de me arrumar e chegar na escola, porque eu vou a pé. Aí é pica. Posso ir uma? Vem uma. Depois vem o Darinho. Vem qualquer um. Me interpressa. Me insira um uga-uga. Vem. Acho que o cheiro tá logando já. Vou ser calmo. Vou ser paciente. Luz de Net Free Fire é o Freeza, né? Aí, qual é, Freeza? Toma café na escola? Pô, meu sonho, mano. Meu sonho. Caralho, show. Aí é mid, hein? Eu podia fazer isso, mano. Tipo assim. Eu vou dormir o quê? Umas 1 hora da manhã. Aí eu vou lá embaixo, faço meu cafezinho, deixo pronto. É que sei lá, não faz muito sentido. Pô, pior que tem um lugarzinho que vende café e pão de queijo, mano. Só que como? Sei lá, eu sempre saio de casa atrasado. Eu nunca comprei essa porra. E acho que tipo, baratinho deve ser o quê? 1,50 pão de queijo e sei lá, R$ 1, dois, um cafezinho. Porra, acho que eu vou sair de casa mais cedo amanhã. Esquece de colar os 100 gramas de chumbinho. O Darinho, meu Deus, Eu não alivio a cara. E aí, dor. Valentino e Franco, certo? Nervosa, cheiro de pólvora no café da manhã. Mas mais um passo. Boa, Léo! Toma ali. Em breve teremos uma. Pra falar uma desgracinha, mas acho que isso pode ser ofensivo. Um pinguinho de gente, isso. A nana sempre fala as coisas certas, né? Meu sonho é ser igual a nana. As Um espadas pinguinho de ainda gente ali. cortam o fundo. Correto. Eu faço o que eu quero. Caralho, professor. O Caralho, caminho é professor duro e humilde, corta tá? todos. Pô, meu sonho é tomar café. Pô, na moral, tomar esse café na escola ia ser hype. Pior que, tipo, na minha escola eles não Cartilhas servem. para o Eles erotismo. servem comida, tá Vamos ligado? divertir. Aí, tipo, meio que eu almoço 9 horas da manhã. Foda-se. Daí eu chego em casa e almoço de novo. Fé. Pô, papo reto. Hoje eu macetei um abacate. Nossa, que abacate bom, Zica. Caralho, mano. Esse abacate. Poeto, abacate. Não, melhor da minha vida, poeto. Hora da minha Tava vingança. muito bom. Ih, meu, não meteu uma faixa. Vai virar janta. Ih, Hanabi, ah não, tu não meteu a Hanabi, não. Tu meteu não, tu meteu não, não. Ufa. Vamos Pô, lá, já ia ficar parte. maluco Vamos dar aqui um que ele ia jeito. meter a Hanabi, pô. Maluco, O tempo não tá espera por maluco. nenhum homem ou mulher. Comprei pão e presunto pra fazer missa, não saiu até 11 conto, vai No faltar aí, mundo é isso. ganha-se Credo, bem. 11 conto, mano. Nu. Credo. Caralho, chimarrão, mano. Que chique. Credo. Chimas com pijabá. Vou tomar chimas quando eu for ver Carol. Na minha escola tinha um pé de uva silvestre nessa época do inverno. Ele A vida carregava de uva. é a Subia própria nas vigas, a quadra, inteligência. escalava a árvore, ficava muito vantajoso, degustando todo dia. Caralho, Darinho, macetando. Que isso? Porra do Darinho, meu ídolo. Qualquer pé de que pra jogar gold, chega na PT que fazer mid. Ah não, ele tá gold agora. Graças a Deus.
Caralho, meu sonho é um pé de uva na escola. Pô, depois, antes da aula, mano. Antes da aula, não, depois da aula. No, no... Antes da pandemia também, tinha um pé de pitanga, mano. Ficava lá, eu ria. Igual dois primata. Como era um pitanga. Chegava em casa o quê? 3 horas da tarde. Deus me livre, ficar 1 hora embaixo do pé de pitanga, mano. Mas era bom, era legal. Pô, vou fazer Smite Horse aqui. Fazer. Mais lento. O papo reto, Nana. E aquele do Ong? Não, acho que. Ong? Não, Rian faz essas coisas não. É o Rian mesmo. Rian Gamer. Nada é melhor Rian do que brincar em Gamer. Gamer. lâminas. Eu nem sei, não, mas nu. A sorte favorece os corajosos. Caralho. Peguei a gotinholas. Peguei a gotinholas. E a gente tá PT, hein? Um Agora que eu golpe lembrei, fatal esqueci é de usar a mais do sola que aqui. suficiente. PTzinho dos crias, tá? Tão falando no YouTube. Pô, divulga aí, mano. Eu ia falar que. Né? Rouba skate do amigo. Papo reto, Rian é o anticristo em pessoa, filho. Esse moleque aí tá pronto pra dizimar a Vou humanidade. recuperar o que eu Papo mereço. reto. Nunca haverá uma Tio do missão Zeke final. Gohan. Qual é, meu parceiro? Tio do Zeke Gohan. De boa, mano. Eu também não me conheço. Pô, vai vir você também? Já gastou o Que você passarinho. possa voar sobre minha lâmina. Toma aí. Pô, Nada tá. mal. Que isso? Versus Ian? Ah tá, eu achei que Gohan tava partindo do nome dele. Que moleque Evite burro eu sou. ou apenas o aceite. Gohan. Gohan. Bom. Nunca assisti. É. Na, Boruto, desculpa. Boruto não. É. Esqueci o nome, Dragon Ball, isso, lembrei. Sozinho Só eu apertar já os falava botões. que era esplêndido. Tá fácil, Garela. Nada mal. Ruxa. Ruxa em Global Ling. E graças a Deus a Rafaela fez tudo. Que você possa voar sobre minha lâmina. Peguei a primeira daga. Toma aí. Olha, eu tenho que estudar, mas tô com preguiça. Pô, mano, é uma tristeza estudar na moral. Eu tive que fazer um trabalho de inglês, mano. Aí, tipo, eu sou burro, né? Eu comecei o trabalho, era o quê? Meia-noite. Sozinho Moleque, é outra palavra para Eu fiz esplêndido. 90% do trabalho, aí faltava 10% do trabalho. E tipo, só que esse 10% era a Nada tradução de mal. uma música, mano. Uma música em inglês. Daí, caralho, vai tomar no cu, mano. Eu fiquei 30 dias escrevendo estrofe por estrofe daquela porra. Isso porque eu escolhi uma música pequena, mano. Nossa, papai, me deu um ódio. O Zeke Zé Zobuia? O Zeke não, o Zeke não. Acho que não. Só tweet nenhum. Vou recuperar o que eu mereço. Toma aí. Papo reto, rapaziada pedia. Mano, papo reto, eu ganhava muito ganho aqui do Zeke, Nada mano. é melhor do que brincar em 90% dos lâminas. meus follows era do Zeke. Toma aí. Eu vou matar o Broja, Evite amigo. o Sinto que muito. ou apenas o aceite. Morreu já, eu acho. Que você possa Morreu. voar sobre Impressionante. minha lâmina. Nossa. Aí, a Wagner fez a boa, tá? Salvou firme.
Como assim o Luiz não paga pra vocês assistirem ele? Qual foi? Acabou comigo. Menor acabou comigo. Nada mal. Mato quem eu quiser matar. Acabou comigo. Acabou comigo. Porra. Ixi, bom. Essa faixa gasta o pássaro, mano, antes de chegar. Cara impaciente. Com dinheiro não. As espadas refletem o Aqui. Não tinha nem fã clube, papo reto. Pô, falando em fã clube, tem que fixar o pique, sim, né? Nada é melhor do que brincar com lâminas. Que você possa voar sobre minha lâmina. Pô, morrer, mano. Caralho, meu nome é de Bro, fui rolado, tá? Aí, Darinho, ela mandou. Se teve alguém rolado, agora fui eu, papo reto. Quem eu quiser matar. Acabou comigo. Aí, deixa eu lançar o confronto agora. A sorte favorece os corajosos. TPM com cólico, hoje eu sou analfabeta. Ih! Um TPM com cólica, hein? Só que todo dia. Tipo, que é isso? Tá explicando. Zica, corre. Ah, pra porra. Cai, torre fodida, cai. Caiu. Sem avançar, né? Filha de uma puta, você venha. Você venha. Papo reto. Pior que eu lia muito. Eu ainda. É, eu li muito chat. Né? Que você possa voar sobre minha lâmina. E morri. Do nada um Johnson, mano. Enfio o Johnson no cu, porra. Caralho, do nada a porra de um Johnson, mano. Porra, eu saí de mal paz, cara. Não, não vai tomar. Morreto, cara. Oi, Flower. Infelizmente estou desde a primeira live que ele divulgou. Se teve alguém que tentou afundar esse moleque, fui eu, mas sem sucesso ainda. Um dia faço ele desistir. Darinholas, você é o que mais me motiva a continuar todos os dias, amigo. A continuar fazendo essa tortura para bilhares de pessoas. Mentira, né? Duas pessoas. Sem conta, e o Luizinho joga com o que você quiser. Exatamente, Garelas. Papo reto, todo educado, chamando Darinho, mano. Papo reto. Pior que eu achava que ele era uma criancinha, mano. Nossa, papo reto, eu já falei isso pra vocês, né? Eu jurava que o Darinho tinha, sei lá, uns 12 anos. E era todo estranho. Tá ligado? Vou guardar aqui. Ah, não pegou, velho, né? Qual foi? Pô, ele tá esculachando também, né? Ah, morri. Filho da puta. Eita. Tururu. Bom, a gente tem que acabar esse jogo aqui logo, hein? 50 contra de jogo só uma mão de fone. Ih, papo reto. Eu jogo mesmo. Ainda jogo como? Bom, não sei. Um golpe fatal é mais do que sem conta o Flor, passa o zap. Sem conta eu vendo o zap do Flor, hein? Sem pila no Big Z. Oi, meu amor, tudo bem? Mamãe. Correto, cara, o sumiu hoje, moleque. Filha de uma puta. 5 conto, R$ 2, rapaziada. O zap do Flor na minha mão. Vem em mim, rapaziada. Promoção. Nada mal. Ai, não aguento mais, cara. Tudo de um Johnson nessa porra. Deixa eu pegar meu blue aqui, né? Vou dar piercing ainda. Como assim? Eita. Fotos. Caralho, esse mano me mata. Não mata porra nenhuma. Ah, pra casa do caralho.
Sozinho é outra palavra. Estão me traficando aqui, Luiz. Estão me traficando. Que gíria boa. Vamos fazer esse lord aí, rapaziada. Nunca haverá uma missão final. O gameplay de Ling é tão bom, pena que o meu não consegue ver parede. Descer parede. Pô, pior que o meu Ling era assim, tá? Juro pra você. O Darinho, o Storm, tudo de prova aí, tudo de prova. Porque eu era monofone, né? Não sabia nada do Lentifone. No comecinho das lives. Pô, vocês sabiam que eu já fui top 12 global fone jogando solo na live? Nem eu, tô mentindo. Ai, filha da puta! Sai, demônio. Nada é porra, moleque. Ah, morri. Caralho, mano. Johnson, filha de uma puta. Não aguento mais, cara. Porra, mano. O game dele era horrível. Pois é. Darinho me motivou tanto, moleque. Não, me motivou não. Ele me humilhava tanto. Jogando de Ling. Papo reto. Nossa, mas o Darinho humilhava, filho. Ainda humilha, né? Mas hoje em dia eu sou bom, então meio que não importa. Nossa, mas o Darinho... O Darinho não, o chat inteiro, né? Tipo assim... Eu fui jogar um campeonato uma vez, mano. Todo mundo falou, só não pega Ling. Porra, mano, filha da puta. Porra, todo mundo. As espadas refletem... Eu vi assim que você vai top dos global jogando trio. Não, eu jogava solo, tá bom? Jogava... Pior que nem jogava trio, acho que era PT ou solo, né? PT ou solo. High Lancelot agora, aguardando ansiosamente. Ainda, Darin. Ainda, Darin, um dia. Nada é melhor do que um dia saberemos. Droga. Faixa flechou, tá? Caralho, esse homem, que isso, Hokagezinho, um apelão. Hokagezinho, um apelão. Jogo de Mia, pô, Mia é God. A Mia do Zikzira dá como? Dá até medo. Eu também não me conheço. Que boca. Porra, mano. Caralho, de novo essa porra de Johnson, mano. Pô, não, eu aguento mais esse cara, vai se fuder, mano. Pô, já morri. Não, acho que as quatro vezes que eu morri foi pra esse cara, mano. Esse cara, na moral... Correr é bom com o Sme? Dart Counter era muito esmerado, principalmente no early game. No nível 4, no caso. Raio impossível, caso perdido. Tudo bem, vou virar a mão no raio, tá bom? Pra calar a boca dos meus haters. Próxima partida eu vou de raio. O Berin está player. Pô, esse moleque aí é um gênio, meu Deus. Dart, estamos também, acho que é bom. Estamos é bom com o 3M. O que eu mereço? Quem? Teu tio. Pô, deixa eu espiritar e rocar, que fica na gold, no Lorde. Lorde lá. Só não posso tomar IK desse Johnson. Aí é complicado. Aí, ó. Sofreu o IK do John Solas. Caiu na mão dele. Ih, vou deixar o quadro, vou deixar o quadro. Boa, boa. Ah, GG. GG. Com direito a quadrinha do Hokagezera. Do Hokagezolas. Hokagezeras. Já viu o Castiel jogando de fone? Bom, graças a Deus não, amigo. Então, Darinho, ele me perguntou pelo WhatsApp, tá? Sim, você é corno. Tá, ele pode estar com você, mas ele manda mensagem pra mim. Isso que importa. 8 pontos só, que lixo. Aí, o Castiel. O Castiel. Calma aí, vou mostrar pra vocês. O Castiel é meio maguinho, mano. Olha só, vai explanar mesmo, foda-se. Olha isso aqui, rapaziada, que nojo. O cara é meio maguinho, mano. Olha aí. Caralho, nojento. Correto. Castiel foi corrompido. Estou embaixo da cama. Caralho.
Cobra quanto pra tornar uma partida? Pô, acho que não vai ser legal, né? Acho que não vai ser legal. Culpa minha. E olha lá, esquizofrênico. Esquizofrênico, olha lá. Eu Esquisito. não Falando alivio a sozinho. dor. Eu a conto. Esquizofrênico pra caralho. Olha ali. Somente a Ninguém dor falou e com o ele, amor moleque. são eternos. Ah, foi o Chiro que falou. Ganhar dinheiro não é legal? Bom, A ganhar dinheiro é carta legal, né? na área. Você tem um ponto. Não cobra nada. Acabou comigo, Zico. Acabou comigo. Rapaziada, deixa like aí na moral, poucas. Vou jogar de Hayabusa, hein, na conta do Castiel, com todas as skins. Correto, né? O Castiel tem todas as skins do Hayabusa. Eu vou fazer uma partida com Eu cada sou skin. mais que uma arma. Pô, legal que tá digitando igual o Luiz, acabou comigo, pô. Eita. É hora de irmos para o Que isso aqui, Isso, gente? vamos nos divertir. Qual é, Irazed? Salve, amigo. Eu fui usado como ofensa, né? Tipo, o cara digitou mal, ele falou, tá digitando igual o Luiz. Acabou comigo. As Chorei. espadas ainda cortam fundo. Jogar? Não. E vou subir esse bicho aqui, né? Desta vez, Bota avançar a aí, moleque. escolha é minha. Deixa eu jogar aí, Valentina. Se abrir vaga, você vem, amor. O tempo não espera por nenhum homem. Hanabi Tank Meta Jungle. Pô, sabe um bagulho que eu acho que daria bom? Isso é um Xing Amor Jungle e Tank, mano. esperança Papo reto. são as duas melhores invenções. Ai, ai. Tipo assim, tu faz um capacete, aí É tu um mete atalho um para o cinturão. fracasso. Pô, velho, acho que dá bom, papo reto. O Aqui o destino Castiel é não um tem collector, antigo né? Eu só jogo amigo meu. quando tem collector. Nós lutamos Roger para que Tank. vocês não precisem. Não, vou fazer Fanny. A Raia Tank eu me recuso. Raia Tank é Minha Skulash. magia flui livre como os ventos. Não duvido que esse Xindão seja forte. Sim, mano. O meta tá roubadão. Mago 5PT. O cara tá até hoje falando Eu tenho disso. esperado por tanto Que chato tempo. pra caralho. Se eu for rápido o E suficiente, rapaziada, vencerei a escuridão. será se vou de voo transcendental ou de Lightbar? Eu vou de transcendental, vai. O Skylark, né? Johnson dando hoje. Pô, não tem vergonha não de falar essas coisas. Boneco de doente, Johnson. Saber Tank Jungle. Pô, deve ser roubado, porque é stun pra caralho, mano. Porra. Deve ser roubadaço. O Vini Ghost faz Vini. É, faz Vini. Faz Johnson Jungle, tá? Mas é, sei lá. Tenho medo de fazer Johnson Jungle. Descobri que eu sou o melhor Johnson do mundo, né? Obviamente. Igual também faz. Ah, mas quem é big, né? Quem é big perto do Vini? Teresa Tank Jungle. Teresa Tank Jungle. Ah, mas aí não tem clear, eu tenho. Vocês não podem tocar nem na minha sombra. Fazendo. Com certeza, meu. Qualquer lugar está ao meu Com alcance. certeza. Ele acaba Blue antes que eu. Ele já tá lá, aliás. Não use um É, vestido. Você foi para começou. um combate corpo a corpo. Não, ele só que voa gota. Bom. Vou te mostrar como dançar em pleno ar. É, o boneco não anda, né? Verdade. Correto. Acho que não tem como 77 mares. Não é Na para Fanny mim. não dá pra fazer porque ela tem que explodir, tem que estompar.
Se não tem vegeta. Qual é o Anderson? Salve, meu mano. De boas. Opa. Alguns pássaros nunca devem ser enganados. A diferença do Darinho e um pepino é que o Dario sente dor, é isso. Tô brincando, pelo amor de Deus, meu Deus do céu. Pensa virar minha fã, análise? Ah, sei lá, acho que não. É um boneco divertido, mas sei lá. Não se importe comigo, sou apenas um passarinho passando. Pô, obrigado, Anderson. Seja bem-vindo, mano. Tô olhando pra onde? Eu tô aqui. Vale me tacou pro alto. Vale. Agora eu vou ter que ir lá fazer o meu, né? Ô, porra. Tomando até codeína. E daí um travadão no Lin, filho. Toma ele. Meu irmão e eu carregaremos o boneco mais apelão do jogo. Ah, Fanny. Ah. É. Depende, depende. Se souber jogar. Ah, não sei, depende. Vou te mostrar como dançar em pleno ar. Ah, se tu quer jogar competitivo, não vira nunca, mano. Eita. Vai ver aqui primeiro. Um todo tempo no mundo. Imagina só o ódio desse vale, mano. Do nada um Ling, uma Fanny. Atrás da torre ainda. Não estava. Internet velho. Internet, porra. André. Meu irmão e eu carregaremos a glória da família. Jarhead é muito divertido, na moral. O terá divertido é o show, tá? Papo reto. Tá bom, Star Flower. Qualquer lugar tá ao meu alcance. Vou deixar. Vou avisar porra nenhuma, eu vou esquecer. Vocês não podem tocar nem na minha sombra. Qual é, Dimuel? E aí, Fernando Barbosa? Qual é, mano? Meu nome era pra ser Luiz Fernando Barbosa. Só que... porque é o nome da família da minha mãe, mas ela esqueceu. Porque ela ficou muito ruim, tá ligado? Depois que me teve, aí esqueceu. Jarhead é muito chave, na moral. Jarhead é legalzinho. Se for para um combate com papo. Franco é também. Ah! Franco. Não, Franco papo reto. Franco é. Era de psicopata. Urbu passivo. Lutarei ao seu lado. E carreguei. Meu Deus do céu. Qual é, William? Boa noite, amigo. Fernando Barbosa Martezinho, é esse mesmo, era assim mesmo. Ande, gire e balance. Credo, mano. E a turtle. Acabou a energia. Dá pra levar o bot, o dragão morreu. S20FE. Não sei, amigo. Essa live dura mais quanto tempo? Pô, não sei, mano. Até eu querer morrer. Não aguentar mais jogar o jogo. Se for para um combate corpo a corpo. Busta com medo, o moleque tá com 7 kills. É o kill. É o matador, Luizinho matador. Meu irmão e eu carregaremos a glória da família. Qual é, Blue? Que isso, melhor fone. Responsa, tá? Responsa. Obrigado pelo elogio.
Papo reto, hoje um cara elogiou eu no basquete e eu só ignorei, eu não soube reagir. Eu falei, tá, vamos jogar aí. Eu fiquei, cara, depois que eu fui perceber, mano, que ele me elogiou. Papo reto. Mó estranho receber elogio. Quer meter o pé, né? Eu tô. Tava pro top, você vai cair. Essa aqui brincou com a vida, hein? Ah, mano, que mentira. Visão no terceiro, mãe, rapaziada. Então, né? Bota ela pro lado Vou te aqui. mostrar como dançar em pleno ar. Parece me roubar de novo. Pô, mano, quando eu tava querendo trocar de celular, eu tinha pensado em pegar um iPhone. Lá antes, né? No comecinho das lives. Aí, sei lá, o Poco X3 é muito bom, mano. Não me arrependo nem um pouco. O Poco X3 é muito bom. Peguei aqui. Não se importe Nem comigo, Smite eu tinha sou pegado. apenas um passarinho passando. Boa. Tá o pai do seu pai. Ai, ai. Pô, meu chat bugou, peraí. Cara bom tem que receber Vocês não elogio. podem tocar Amém, né? nem em sombra. Tá olhando pra onde? Para mim, desse jogo tá uma merda gigantesca. Pô, sempre foi assim, mano. Faz 30 anos que é assim. Deixa eu diminuir esse bagulho aqui. Inclusive, mas não pode, sou comprometido. Postura. Mano, essa carry. Vou ter que focar essa carry aí, tá? Carry de inspirar um bagulho que me dá medo. Vocês não podem tocar nem na minha sombra. Caralho, meu time reage no documento. Como é Estou que pode? planejando um Carro. ataque surpresa. Caralho, impossível. Quer dizer, R$ 20 não paga, né? Carro, Qualquer mas isso aqui deve ser novo. Caralho, meu jogo lagou, rapaziada. Vocês acreditam? Meu irmão e eu carregaremos meu agora. Jogo lagou, mano. Lagou muito. Aí, ó, lag. Pra não falar que é choro. Vai, Vini Rocha. Boa noite, meu mano. Flechou. Acabou meu blue, velho. O fone é o meu rim. Qual é, Rodrigo? Ih, tomou ban, mané. Pô, o importante é pegar glória. O importante é pegar glória. Fazer ruído, mano. Pô, obrigadão, Vini. Tamo junto, mano. Fez a boa. Vou e a carryzinha moscando. Cara, mas aí macetou minha kill. Roubou minha kill no cara duro. Não se importe comigo. Sou roubou firme um minha kill. Passando. Tá bom. Bota dois aí, tu dá IK no link, confio. Ih, morreu. Caralho, levou um. Morreu atirando. Pô, a gente faz. Ah, não faz não, ele acabou de morrer. Pode sair, pode sair. Nossa, que dor nas costas, rapaziada. Não houve um vestido se for para um combate por favor. Ai, deu dor nas costas. Deu dor nas costas agora, mano. Calma aí, deixa eu arrumar aqui, rapaziada.
Eu falo, mano, fazer live deitado é horrível, não dá. Estou planejando um ataque surpresa. Tá olhando pra onde? Eu tô aqui. Aí, pronto, arrumei. Ai, droga! Eu fui bom demais. Voltou. Tá olhando pra onde? Eu tô aqui. Sem blue, né? Não! Então, sumiu. Qual sua idade? Eu tenho 17 anos, mano. 17. Calma aí, rapaziada. Ontem eu caí com um moleque BR Fone muito bom, é top 5, alguma coisa assim. Pô, o top BR Fone, tipo, tá disputado, mano, tá muito ponto. E os cara Lorde aqui, mano, caralho. Eu fazendo a gotinha, falando do top BR, o cara Lorde, o Ling em cima da parede olhando o Lorde. Chegou, porra. Que medo. Que susto, mano. Se fosse semifone, quem você seria? Eu seria o Range, Range 25. Vou te mostrar como dançar em sua manhã. Hoje meu nome é Blue, mas você não vive sempre. Pense nisso. Você fez um bom trocadilho. Genial. Só tem nego bom. Sim, só nego bom e o Tenchi. Tô brincando. Tô brincando. Mano, eu nem entendo nada quanto Tenchi, mas é que é. Sei lá, todo mundo fala dele. Qualquer lugar tá ao meu alcance. Pá. Corre, corre, corre. Aí se tivesse de avançar, isso aí eu vivo em Fisa. Pedaço de lixo. Acabou meu blue, mano. Que inferno. Vai dar tank hoje. Quem sabe um dia, quem sabe um dia. Rapaziada, quem não tá inscrito ainda, se inscreve aí no canal, pô. Querendo bater 1k de inscritos pra monetizar as lives, tá ligado? Pra ganhar alguma coisa com o YouTube. E... Não use um vestido se for para um combate. Toma ali. Tá falando do talarico. Que isso, cara. Mas o Gui é isso. Pô, não é talarico porque a mina não era amigo dele, né? Amiga dele, no caso. Mas mó bagulho, sei lá. Pô, aí, corre. Não se importe comigo. Te mandar aqui a live. Agora eu lembrei que eu troquei o nome. Já ia mandar a Luizinha ML de novo. Jaqueline Vanessa K. 6 Manivar. Oi, né? Seja bem-vinda aí, ô Jaqueline. Lá da tanque dá bom demais. Bom, espero que sim. É. Qualquer. E alguém se inscreveu, o Leonardo, seja bem-vindo, mano. Obrigado pela inscrição. Saudades de assistir as lives da Utin, era muito bom, mano, um tempo atrás. Jogava gritando, xingando todo mundo. Era bom demais. Vida 17. Meu ídolo. Só no YouTube, Guilherme, por enquanto. Coloca o nome completo no YouTube. Mano, não é meu nome. Ah, tá, pessoal. Achei que você tava falando do Luizinho do Glau. E a Carol, sim, Carolinha. CPF. Tô falando isso. Aí, caralho. Vapo. Tava assistindo o Elton. O Elton é um. O cara é bom demais, não tem jeito. Rafa Double Buff. É isso. Tá olhando pra onde? Eu tô aqui. Não, eu odeio aquela fudina. Que isso, cara? Autocrítica. Ai, droga. Ih, Pedro Cabos. Tá BR? Tô, mano. Eu acho.
Nossa, mas aí, deve ser. A vida do Fiza tá um morango, pô. Ele só luta, rouba tudo minhas kills e é isso, pô. Se a vida desse cara não tá um morango, aí eu não sei, tá ligado? Tá um moranguinho, pô. Chega lá, rapidão, pano, GG. Ai, droga! Vamos. Conexo. GG, sim! Receba. É meio difícil ficar quieto fazendo leve, né, Carolinhas? Não sei se você sabe. E queremos um mainfone maior que o Vini Ghost? Jamais. Que bem jogas com o Funny? Gracias, gracias. Fazendo jogo, alguém quer janta? Pô, eu aceito. Fiz a vaganha jogando, sim. Do amor. Cadê? Venha, Fiza. Não. Explicar porque o nome tudo. Espanholer, mano. Espanholer. Vem aí logo, fudido. Chama pelo clã. Aí, bora. PT com os inscritos, rapaziada. Por enquanto tá dando bom, hein? PT dos crias. Famosa. Espanhole. Espanhole, irmão. Quer jogar de raia. É isso. Eu não alivio a dor. Eu a controlo. É isso. Eu sou mais que uma. Se tu fizer da próxima. Bom, seu pedido é uma ordem. Eu sou um. Espanhole, meus ouvidos são não. E você é professor de espanhol, né? Eita. Tadinho. O L você puxa igual você puxa o R no seu sotaque. Espanhole. Como assim? Espanhole. Espanhole. A Kai tá na área. Espanhol. Cagura de água 5 no Pix. Ah, só vamos, né? Fazer o quê? Aceito o desafio. Peraí, deixa eu pegar a cagura na 1. Cadê? Pede aí. Que eu vou de Kagura Jungle, né, moleque? Espanhol se diz espanhol. Ah, tá. Pidão. Xavier, boa. Desta vez, entendi, faz minha. Sentido. Raya Tank? Pô, Raya Tank tá forte, né? Hora da minha vingança. Vamos lá! Partiu fazer os drifts! Vou ficar de leste, porque vai que eu. Já manda aí, eu já faço agora. Nessa partida. Pra Kagura Jungle. Mano, dá pra fazer qualquer mago na Jungle, mano. É só eu lançar. É. Capacete. O cara e Shiro jogam todo dia? Acho que sim. Lance tanque é roubado, é facinho, tipo, é o contra. O graças a Deus. Tá de faixa. Meu. Como só nem ser tão horríveis. Acabou com eles. Acabou com eles. Pô, acho que eu vou de raio, hein? Deixa eu ver. Isso aqui é apelido do raio, rapaziada. Brincadeira? Ih, a Wagner que falou pra ele falar essa brincadeira aí. Certeza, filho. Fiz de um ano atrás, nunca falaria brincadeira. É, eu vou de Raya. Raya Tank. Ah, não, boy, eu quero dar dano. Moleque, eu ainda tenho um clipe do rato, mano, de Beatrix. Moleque, simplesmente um gênio de Beatrix. O cara fez a gameplay. F5 conto.
Não, lança na próxima, pô. Quero ver se presta. E eu quero dar dano. Ainda. Ai, ai, eu quero focar essa faixa. Eu dei o faixa. Como é? O problema é esse mesmo, sim. Só lá Manic de fone, mano, R$3. Ih, mano, eu tenho que jogar de fone. Ainda. Pô, não pode ser Manic com qualquer herói, não? Aí é bom, hein? Aí jogar bom. Tadinho. Tadinho. Problema podre. Relaxa, relaxa, sim. O problema aqui é bom. Relaxa. YouTube Castiel. Ih, o sósia do Castiel lá. Tá pra vocês, Minas Gerais, velho. Mineiro. Quero dar dano, mas você pegou raia. Só meu raio dá dano, viu? Seu homofóbico. Você lave sua boca. Eu nem confia. Não, porque tipo assim. Aí eu vou ter que jogar de fone. Só de fone. Você deu um ponto, Storm. O que esse anãozinho tá fazendo aqui, velho? Vai para onde há sofrimento. A Jaqueline, a Jaqueline. Gaúcho de Minas. Não, é. Eu mergulho na Gaúcho do Sul que eu falei. Para libertar a luz. Essa velocidadezinha aí de crime. É o que eu busco. E também é a minha arma. Tá aqui a sombra errada, rapaziada. Não. Diferente. Mas também mortal. Aqui de novo, skill errado. Ok, Hiro. Tá bom então, tá bom. Ah, eu vou tryhardar aqui pra dar o quadro de raia. Filho. Eu vim para dilacerar o mal. Ai, logo. Nasceu nas outras duas? Ok. Ok, ok. Quando perco o rumo, o caminho ninja me guia. Fé. Raio de luz tem sombra? Minha fraqueza. Sim, eu tenho sombra. É um fardo. Aqui. Meu pitch. Sim. Vou morrer. Morri de bobo aqui, era só isso aí. Esqueci que nível 4 minha ult não dura nada. Tá bom, o Hokage pegou duas kills. Pelo que um ninja deve lutar. E já matamos o jungle. É, cadê meu. Ah, tá. A benevolência é mais forte. Ih, eu dava zona turtle. Esteja em menos 10. Ih, mano, é caralho. Calma aí. E a turtle é deles. Quer PT? Tô PT já, Rodrigo. Tem que dar de rápido, rapaziada. Vamos aí. De Shang, meu Deus, não, eu tenho família. Pra dar gente dos 10 tem que jogar agressivo, mano. Ainda tá forte? Sim, tá fortinho. Qual é, Vini Ghost? Hein, meu pitch? Pô, eu não boto fé que eu mato esse mano, não. Nem eu tenho. E aí, Vinizão, de boa, mano? Vou puxar esse imbinde aqui, hein, tá vendo? Pelo que um ninja deve lutar. O meu homem. Cadê as lives? Não fez live hoje, não? O homem faz live todo dia, rapaziada. O homem tem que descansar, né? Minha fraqueza. Live. Tem que dar uma descansada. Um estado espiritual superior. É o que eu busco. Olê. É minha... Olê. Vai pegar sim. Aham. Uhum. A benevolência é mais forte que qualquer armadura.
Pô, antes dos 10 minutos vai ser difícil, vai pro reto. Eu Vai ter vim que. Não, para tem que dar um dilacerar o jeito, pô, não mal. tem jeito. Vamos aí no bot, vamos forçar o bot. Forçar a torre, vem bot, vem bot. Diferente, mas também mortal. Um bom aqui de Girasuards. Caralho, macetou, maluco, pô. Eu era bom de raio, agora eu tô só o lixo do lixo. Bom, nunca fui bom de raio, eu sempre fui o lixo do lixo. Caralho, quase atropelado, mano. Nem vi o cara. Nossa, toma. Nossa, que último. Abre a aposta. Não tem aposta, né? Por que você faz isso comigo, cara? Você consegue? Eu tô confiando nos crias aqui, rapaziada. A rapaziada tá fazendo a boa. O Fizão já meteu a ult ali do EK em todo mundo. O Kag também tá fortão. Eu tenho que levar as torres rápido, isso que é foda. Ah, tem uma tática pra dar de adiante dos 10, rapaziada. Olha o dano do zoom. Ah, mano. Ué? Mano, minha sombra de trás bugou, mano. Fiz é quem? É o Stormzinho do Grau. Ele tá na conta do Storm, no caso. Pô, minha skill de trás bugou, rapaziada. Vocês viram isso? Tô em casa, nem deu ainda. Relaxa. Tem que tirar um tempo, não tem jeito. É o que eu busco. E também é a minha arma. Eu tô com 6 assistência, mano. Inimigo da finalização. Mas também mortal. Qual é o Suki? Random. Olá, amigo. Tudo bem? Minha lâmina vai para onde há sofrimento. Do nada, um Johnson. Dirigindo meu carro. Eu vou vencer! Cague no Ogi! Minha ult focou inteira no cachorro, não focou nada nele. Tem que fechar a bota, né, mano? Tô ramelando. Nossa, mano, esse... Mano, eu falo, esse stun da faixa é o bagulho mais roubado que tem, rapaziada. Tô reto. Que bagulho roubado, cara. Eu vi, o jogo tá bem andado, tá? Pelo que ele já deve lutar. Ai, amor. Vai de base. Nossa! Que capa, filho. A benevolência é mais forte essa... Na real não, faz esse bagulho não. Recua, recua, recua. Recua, recua. Recua, não faz turtle. Eu vim. Sai. Dilacerar o mal. Sai, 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 confia. Confia na cal, confia. Já vira Lorde já em 8 minutos. Aí nós faz o Lorde. Minha fraqueza é um fardo. Ah, mano, apertei os... Não saiu, velho. Oh. Tá, mano, tá, mano. Caiu o mid. Agora vamos, Lorde, vem, Lorde. Vem cá, rapaziada. Vem cá. Vou brincar o popô aqui então. Caralho, mano. Corre, corre. Ah, morri. Ah, mano. Caralho, que boneco nojento. Filha da puta. Esse boneco é incrível, ult pra... ult pra limpar wave e bater em cachorro. Realmente, minha ult não... Não é das melhores. Dó, ré, mi, fa, soladinho. Fui solado, fui solado. Acabou comigo.
Deixa eu chegar lá logo pra ajudar. Morreu pro Lorde. Tá lá. Sem sombra. O estado espiritual superior é o que eu busco. E também é a minha arma. Mudou dano. Não tava neutralizado não, eu acho. Tomou olho a lapada do Lorde, filho. Vou ficar esperto, parar de ser bobo. Lutar. Ah, meu jogo caiu. Na escuridão mais profunda. Para libertar a luz. Diferente, mas também mortal. Por não ser. Nossa, só o dano que eu dei, filho. Eu e o Storm. Eu e o Fizz, no caso. Minha lâmina vai para onde há sofrimento. Nossa, esse flame shotzinho é muito chato, né, mano? Ih, deu ruim. Quando perco o rumo, o caminho ninja não cria. Querido, sai fora. Ué, quem fez meu blue, mano? Bombado. Boa. Só lá o popô dá um real. Cara, isso. Minha você acabou comigo, papo reto. É um fardo. Menos um real, rapaziada. F. Quase conseguiu. Pô, se não fosse esse popô, acho que dava, hein? Popô acabou comigo. Caralho. Olé. É o Driblas. É o Driblas. Nossa, mas quase morri, filho. Por pouco. Toma ali. Para de ser tonto. Rapaziada da live do Vini cola em peso, pô. Não tem jeito. O teu Johnson. Bom, bye bye, rapaziada. Vou dar uma splitana. Tem dois malucos ali. É um fardo. Tropa dos peixes. Caralho! Nossa, um segundo pra minha ult. Que faixa inconveniente. Eu ia solar o maluco ali de boa. Na maior paz. Faixa inconveniente, filha da puta, mano. Meta a mão. Pô, tamo seis. Ah não, acabou de vender o item. Tinha feito força da corrosão. Se eu não me engano. Que dor nas costas, rapaziada. Credo. Pô, tem que solar o popô, né? Esqueci. Olha, mano, esse boneco, que nojento. Esse stun da faixa é escroto, mano. Na moral. Bagulho ridículo. Morreram. E vai chegar um Johnson ali. Tá vendo aqui. Chegou o Johnson. É, eles estão top, eu vou limpar o Lorde. Diferente, mas também mortal. Ela vem de micro-ondas. Caralho. Não lembro a última vez que eu comi esse bagulho, não. Não sei nem se eu já comi esse bagulho. Deve ter comido, sim. Minha lâmina vai para onde há sofrimento. Caralho, mano. Droga. Eu dou IK na faixa agora, hein? Que eu tô de desespero. Dá pra dar GG, rapaziada. O outro lá no split, mano. Bêbado. Puxa esse mid aí, rapidão. Nossa, que tapa, mano.
GG. Dá GG. Esse cara ainda vai segurar, mano. Quando perco o rombo, até a faixa nascer. Caralho! Deixa eu pegar o Blue aqui. Sei. A benevolência é mais forte que qualquer armadura. Não, vou sair. Maionese de mandioca. Porra, essa mulher viciou nesse bagulho. Ela fala disso todo dia. Porra. Quando perco o rumo, o caminho. Nunca comi maionese de mandioca, não. Caramba, toma. Pô, era o quadro agora, hein? Cadê o Popô? Pô, foda que sobrou só o Popô. Só o cara que me insolou 30 vezes. Caralho! Filha da puta! Meus 3 conto, moleque! O Fiza roubou meus 3 conto duas. Nossa, papo reto. Pô, carioca fudido, mano. Na moral, odeio o Fiza. Pô, meu irmão falou que se eu desse o quadro ele ia me dar 3 conto. O Fiza foi lá e roubou o quadro duas vezes, mano. Filha de uma puta. Não, tinha que ser carioca, moleque do caralho. Pô, reto, vou tacar fogo na casa desse moleque. Filha de uma puta. Vou reportar, pô. Não. Vou reportar, pô. Não tem jeito. Caralho! Pô, não vou reportar isso não, mano. Ele vai tomar banho de verdade. Olha a foto do doente. A foto do retardado, mano. Papo reto. Olha a foto do Neandertal. Eu não vou nem mostrar isso em live, pô. Papo reto. Eu vou é tomar um banho. Na moral. Tem mais 2 PT? Não, fé. O sonho tá de pé. Fé. Entrei em jogo pronto pra matar esse moleque. Pô, ia reportar, mas aí a conta é do Storm, né? O Storm ia tomar um ban. F3 leal de pão. F3 leal do pão. Pão de queijo. Deliciando um perocão de borracha. Então, né? Eu só, não, papo reto. Moleque doente. Que o cachorro falou com a minha amiga? Que amiga? Não sei. Não sabemos. Caralho, meu pé. Hoje o patrão não quis aparecer pra trabalhar. Pô. O homem tem que descansar, rapaziada. Entendo. Ganharam? Ganhamos. Ih, não vou ativar esse bagulho não, sai. Sai fora que eu vou meter a fila rápida. Cai contra agora. Smile ban. PZzinho lançar quando? Então, Vini, eu tô vendo, mano. Eu vou... Acho que eu vou... Não sei, mano. Tô incerto ainda, parece. Tentando entender porque meu raio não dá dano. Amigo, o segredo é usar emblema X1 e fazer caçarzinho vermelho. Confia. O segredo da derrota. Quem? Teu tio. Akai. First pick é nosso? First pick é nosso. O que tem open, mano? Boa dele, valeu. É nóis. Para mim, diversão é tudo que importa. Lilia, boa. É hora de irmos para o erudito. Vamos nos divertir. Eu sou em. Pô, queria falar não, mas Xavier é muito roubado, tá? Tava vendo aqui. Xavier é ridículo. Turururu. Desta vez, eu tava em casa dando atenção pra ela. Pô, mais que certo, né? Primeira vez, aí tem que fazer a média que fala, né? Uma de réu. Pô, queria jogar uma de lance, mano. A boa, lancezinho.
Qual é, Fiza? Olha que bom, aumentou os 3 contos que ele roubou. Muito obrigado, Fiza. Tamo junto, lindo. O homem é bom. O homem, homem de cultura. Muito obrigado, Fiza, de coração. Filha da puta. Churras de leve ainda. Como conquistar a mulher? Então, você chega e fala: quanto é a hora? Aí você paga. Tô brincando, que isso? Não sei, não. Não sei fazer essas coisas. Pô, acho que Claudinho Django era o pique, mano. Mas aí já tem a DC. Ih, a mulher tá no chat. Caralho. Eita. O de Benê. Quando o corpo padece, eita. Fez bico de solteiro. Não, a mulher tá no chat. Não. Quanta hora? Então, não estamos disponíveis. Boa noite, Ais. Tudo bem, amigo? Farmacologia. Boa sorte, William. Vai dar certo, mano. Fé. Boa sorte. Peça bicho aqui, né? E só basta dar um sorriso que as mulheres se atraem. Porra nenhuma. E é o Albert lá, hein? O Albert Einstein. Sou mãe mala jogando com esse herói. Ah, me... que eu falo? Treina apenas. A ilusão. Hahaha. Perdemos. Pô, pior que aí, essa comp aqui tá clean pra mim, eu acho. Não sei direito, mas acho que esse APT tá clean pra mim. Você também. Eu também sou muito mala de Benedita. De Benedita. Espero que perca. Para aqueles que vivem no limite, vou ganhar. Acabou. Cada amanhecer é um novo começo. Não, eu estou sob controle. Tem que começar fazendo isso aqui, rapaziada. Mano, esse item aqui, rapaziada, esse é o item que é o motivo dos tanques de jungle estarem meta, mano. Esse itemzinho aqui, ó. Na moral, rapaziada, isso é muito roubado. Esse mano aqui tá de trollagem, né? Hokagezinho é o flechas pra frente, esse moleque flecha pra frente, só flecha pra frente, não flecha pra trás nunca. Quantos top estados de assassino? Acredito que eu tenha top estado de Ling, top estado de Lancelot, top estado de Hayabusa, top estado de... E Sun Shin. E só se pá, mano. Se pá que tá faltando algo, mas acho que é só isso. Assim que o dia assistindo. Fiza joga muito de franco, olha isso. Não elogio Fiza não, faz favor. Tropa dos anti-Fiza, rapaziada. Morre. Fiza precisa atualizar. Então, eu falei os que eu tenho, tipo, mesmo sem atualizar, tá ligado? Qual estado? São Paulo. Acho que se eu atualizar eu pego, tá ligado? Dia. É o Kurt não, o Kurt não joga, né? GG antes dos 5. Caralho, fazer os caras render então, poucas. É isso, vamos agressivar, fazer os caras tiltar. Zica, tomou o Dibras. Já vá pro meu filho, já vá pro.
Me acompanhe nessa dança com Lâmina. Opa. Meteu o pé. Aí, aí. Caralho, mano. Caralho, esse boneco corre, né? Me deu um slow do caralho, mano. É porque eu tô sem bota, né? Por isso. Vou fazer logo a bota, mano. Para aqueles que vivem no limite, cada amanhecer é um novo começo. Pô, falta só 2 minutos pra fazer os caras render, fodeu. Tem que focar esse eritão, hein. Só rende com 6. Ah, é, né? Porra, fodeu. É. Impossível. Tem esse detalhe, né? Desafio impossível. Me acompanhe nessa dança com Lâmina. Nossa, rapaziada. Matei. Tô mole. E o meu mano aqui se fudeu, hein? Tomou a utilizada do Win. Incapacitado. Interessante que joga bem com muitos bonecos. Meu sonho, mano. Normalmente é rapaziada de competitivo, né? Porque, tipo assim, não dá pra jogar bem só com um ou dois bonecos competitivos. Boa. Boa, boa. Tem Turtle, mano. Gostei mais. Mas tá bom, peguei o Blood. Não sei se preferir card bom. Não sei, mano. Nunca fiz. E quer lançar a Benedita de Inspirar e Caçadura, filho. Enfim. Vem cá, rapaziada, não faz isso não. Tive item. Olha aí, mano, a facilidade que tu faz o bagulho só por causa do capacete. Tá maluco. Um dia, flores vão desabrochar novamente nessas terras inférteis. Boa. Vou iniciar a torta aqui. Fazer rapidão. Tentar forçar o top já que o... Esse bug morreu. Mano, se esse cara... Se eu sair um pouquinho antes, esse cara roubava, velho. Não, não. Tem mais campeonatos de MLBB sem pouco sobre o objetivo. Tem poucos, mano. Tipo assim, comparado com outros jogos, são poucos. Tá vendo? Me acompanhe nessa dança com Lâmina. O maior deles, né? Que é a MPL. Nossa, pulei na ult do cara. Vingança, boa. O foco do competitivo hoje em dia é mais MPL, né? Tipo. Rapaziada que joga MPL normalmente joga muito bem com muitos heróis. Para aqueles que vivem no limite, cada amanhecer é um novo começo. Olha isso aqui, mano, que eu corro rápido. Ninguém pega. Caçadora de demônios ou justiceira? Duvido puxar em X. Me acompanhe nessa dança com Lâmina. Esse boneco é chato, né, mano? Xavier, nossa. A escuridão invade. Mesmo. O King é o homem, não tem jeito. Nossa, a Beatrix deu pra ver a vida do cara sumindo daqui, mano. O cara tomou manicada aqui de cima. Que vivem no limite, boneco legal, boneco fofo. Um novo começo. Eita.
Meu dedinho tá doendo, rapaziada. Porque, pô. Fiquei muito tempo escrevendo bagulho hoje. Um trabalho de inglês. Amém. Vou deixar ele embora, vou só pegar o gol. Ah, tem que dizer. Assim que o dia se me acompanhe nessa dança com lâmina. Ah, mano, esse stun me quebrou. Nossa. Ainda. Saiu. O MCL quando lançaram o Popo era super merda, depois nunca mais joguei. Ah, MCL legalzinho, eu ganhei cartão teste da épica do raio lá. Mó da hora, skin. Tunados. Tunados, baby, baby. Monarcas do Império Mônia não sabem nada sobre honestidade. Tô aqui no mid, só de meme. Só de memezinho. Um dia, flores vão desabrochar novamente nessas terras infernas. Aí fechei peito bruto, agora eu corro igual um psicopata. Flecha. Fiz a mais acertando o tanque mesmo, é isso. Peguei aqui um smite, mano. O smite tá muito roubado. Morre logo, moleque. Pô, quer morrer não, cara. Pô. 2 horas pra morrer, que isso. Vai ser red aqui no escuro, na espreita. É, rapaziada, não esqueçam like. Não esqueçam de dar like, na moral. Likezão ajuda no engajamento. Recomendar live pra outras pessoas. Cria. Vamos lá, Jim. Não perco tempo com isso em combate. Já vamos, já vamos. Fiquei esperando. Oh, porra, viu? Caçadora de demônios ou de feiticeira? Porra. Passou longe. Puxa ele mesmo, puxa ele mesmo. Tem que vir, time. Toma isso, toma. Um dia, flores vão desabrochar novamente nessas terras infestas. Me acompanhe nessa dança com lâmina! Boa. É isso, tanque Moscou é vapo, filho. Para aqueles que vivem no limite... Cara, que Benedita tanque é imorrível, né? O bagulho além de tancar, tem imune, dash, papo reto, não morre nunca, filho. Quero ver pegar a Benedita Tank. Monarcas do Império Mônia não sabem nada sobre honestidade. Ganhei, montei o deck mais gay do Clash Royale, tô ganhando todas. Qual é o deck, amigo? Fala pra nós. Segredo do Glória. A escuridão invade assim que o dia se extingue. Pô, pega, bota do sniper aí, ô pateta. Modos? Não tem tempo. Botar sniper, ficar um pouquinho na torre de longe. Tá ligado, não? Só bater na torre. Na torre. Torre. Ah, mano, eu tenho. Ah, foda-se. Eu desisti da vida. Luiz, você falia. Aí, ó, só ficar batendo na torre, pô. Monarcas do Império sem morrer, né, de preferência. Vem aqui, ó, de cantinho, ó, e fica vapo. Batendo na torre aqui, ó. No cantinho, moleque. O bem que se eles entrar na frente, até o Hylos, pô. Olha o dano que o Hylos toma. Poucas.
Nem tanque esse boneco não. Me acompanhe nesta dança com lâmina. Matei. Ah, mano, eu errei o imune. Pô, eu não taquei o imune, mano. Eu matei o cara, mas não matei, não taquei o imune. Se eu taco o imune, eu saia vivo, papo reto. Papo reto, Zé. Que ódio. Ui, quase. Lava round, balão gigante elétrico, valquíria, princesa, bola de fogo, dragão infernal e raio. Toma ali. Tô vazando no cantinho? Sim, vamos. Aí, vamos fazer o Lorde já. Caçadora de já demônios lá. Ou chutou a PI Destino. Passou longe. Tá vendo os caras, né? Me acompanhe nessa dança com lâmina! Moranguete. Mano, o... impressionante, mano. O... a Beatrix solo Lorde muito fácil, é louco. Flores vão desabrochar novamente nessas terras infestas. Se os Enéis maitar, mano. Amacetou o Lorde de Fé. Ó, vou ficar full vida, rapaziada, antes do Lorde chegar. Na base deles, no caso. Não vou ficar full vida não, cancela. Caçadora de demônios ou justiceira? Passou longe. Me acompanhe nessa dança com lâmina. Tá tanque, tô. Gigante elétrico. E coach de Clash Royale, toma ali. Se a gente tivesse puxado o top, a gente levava. Mac. Modos? Não perco tempo com isso em combates. Deu dano, Borgão. Libera dano. Eu que não dou dano, né? A boa é lançar um machado de guerra, se pá. Tá na tancada. Tem um dia de paz essa porra. Viu, coach? Virei. Monarcas do Império Monian não sabem nada sobre honestidade. Caralho, mano. O Pigar a gente frisar as lendas, só tá dando farm pra eles. Raio faz muita frente. Pô, pode pegar isso aí, eu pego o meu lá. Cadê, rapaziada? Assim que o dia se extingue. Não briguei não, gente. Cadê o Manic? Ih, tem que dar o Manic, né? Verdade. Deixa eu vender isso aqui. Modos? Não perco tempo. Vou dar machado de guerra pra dar um dano. Melhor vai dar dano, fé. Para aqueles que vivem no limite, cada amanhecer. É, rapaziada, só iniciar o Lorde, mano. Tá só todo mundo aqui. Só iniciar o Lorde, gente. Um dia, eles vão também ficar esperto. Novamente nessas terras infernas. Monarcas do
Império Monian não sabem nada sobre honestidade. Cadê? Caçadora de demônios ou justiceira? Me acompanhe nesta dança com Lâmina! Toma ali, picada da Lilia, filho. Puta. Ah, só o Lorde aí, velho. Faz a boa pra nós. Aí, ó. Seu boneco é legal mesmo. Vou até usar o smite aqui, ó. Espera a minha vida. Ixi, mas não fechou. Bêbado, bêbado. Doidinho da cabeça. Caçadora de demônios ou peguei esse blue. Passou longe. Pronto. É base aí, rapaziada. Aqui precisa de base. A escuridão invade assim que o dia se extingue. Peguei o headset dele. Ai, meu pé, caralho, doeu. Boa. Para aqueles que vivem no limite, cada amanhecer é um novo começo. Eu vou estar nos minions quando os minions nascer, que eu fico com dash infinito, tá ligado? Boa. Me acompanhe nessa dança com Lâmina! Nossa. Se eu acertasse os dash pelo menos. E olha lá, pro X1, mano. Bate na massa, não dá nem dano, filho. Nem dá, nem mexe minha vida. Muito fraquinho, muito fraquinho. GG. MVP? Caralho, perdi a sequência. Quem? Eu. Nossa, papo reto, viciou nesse Ken, né? Papo reto, meu Deus do céu, cara, criaram um monstro. Ken. Vai, não parou? Acho que ele deve ter parado, hein? Ken. Aí, ó. Meu Deus. Meu Deus do céu, meu Deus. Pararam, será? Acho que pararam. Boa noite, Wagner. Parou? Acho que parou. É, tá off. Fiza parou? É, obviamente parou, né? Bom. Tem mais dois aí? Cadê? Flower. Lembrando que era reembolso pra isso, enquanto pra ficar linda. Vou pagar. Acabar de season em nada. Desculpa, amigo, é impossível pegar ainda. Me desculpa. Que dor de cabeça da desgraça. Tadinho do meu amigo Shiro. O pessoal parou. A Wagner eu fiz assim. Ah, tem a Carol e o Flower no chat. A pessoa com o meu nick? Como assim? Ah, Magnus. Por que você botou seu nick de Magnus? Daria bem melhor. Na moral. Gente, eu, meu Deus, eu tenho que jogar de fone, cara. Ah, também, foda-se. Valeu pelas partidas, tamo junto, velho, né? Obrigado, eu. Cadê? Vai parar? Pô, todo mundo vai me abandonar, isso. Voltar pra dar na sexta, consegui de Magnus. Melhor coisa, amigo, melhor coisa. Cadê o Carol? Vou entrar, peraí. Entra, amigo. Yeah. 51 likes, rapaziada. Tamo junto. Tô com dor nas costas. O que você disse pra não pegar Kagura? Porque eu ia de Kagura Jungle. Eu ia. Era pra eu ir. Cadê? Primata. Nossa, é muito ruim procurar os outros nessa lista, né?
Tinha que ter como pesquisar, assim, uma barrinha de pesquisa. Aí tu bota mar e aparece. O MS tá muito ruim. Pô, tô vendo aqui. Aí, apareceu. Pronto. Carga de cagra deve ser o crime. Pois é. De Bia já joga assim, imagina de cagura. Isso é por causa do Magnus Bane mesmo. Magnus Bane. Isso é da onde? Onde? Ela não para, cara. Ela não para. Impressionante. Pum, pum. Tô com sono, rapaziada. Eu dormi de tarde, cheguei do basquete e dormi hoje. Cheguei, era o quê? 5 horas. Fui dormir. Eu dormi até as 7. Shadowhunters. Ah, eu assisti o começo dessa série, mas aí eu parei. Nossa, que dor nas costas, cara. Ah. Pô, tô com vontade de jogar de Beatrix, hein? Em que momento? Você não cansa, não? Disso? O final é ruim? Pô, é foda, né? Imagina assistir a série de 5 temporadas. Sei lá quantos episódios e o final ser ruim. É, mas tá bom, né? Eu tô tocando forrozinho aqui perto de casa, mano. Forrozinho mídia. Vou encostar lá. Minha skin da Bia. É linda, linda. Falei o livro. Tem livro disso, né? Meu Deus, ele vai jogar mid agora. Perdemos. Perdemos, rapaziada. Rende. Tô bom. Aí já travando. Deprimente, nada muda. O tempo passa e nada muda. Cheguei da escola, tempo da live do Neandertal. Seja bem-vindo, Pen. Obrigado pela presença. O livro vai lá. É, as pessoas sempre falam melhor do livro, não tem jeito. Vai Jim na casa do Caradio. Vou subir essa cagra velha dele, confia. E Cláudio, cadê o Cláudio? Vamos lá. Deixa eu ver um boneco que eu não fiz ainda hoje. Ainda não joguei de Karina, né? Nem de Hellcurt. Ah, pede aí, peraí, vou de fone, pede. Acho que eu já vou sair deirinha, tá, rapaziada? Tava vendo aqui. Acho que é a boa. Pô, mano, o cara não pediu, cara. Jogar com esse boneco feio. Ai, ai. Tururu. Boa noite, Wagner. Bom sono, viu, lindona? Descanse bem. Ah, pior que eu tenho que dormir. Ah. Deixa eu ir comprar um outro celular. Fala não, mano. Qual que tu pegou? Eu faço o que eu quero. Assim, sai dentro, nem deu 8 horas de live. Desculpa, amigo, tenho que dormir. Preciso eu sou dormir. e sempre serei. Poco Não M4 importa o que Pro aconteça. 5G. Toma ali. Toma ali. De cria, mano. E aí, eles um gostinho da dor. Tô jogando COD direto. Pô, CODzinho é mídia. Tá instalado aqui no celular. Faz tempo que eu não jogo. Eu jogo X1 com o Rian, mano. Amasso ele.
É mó da hora tirar X1 no COD, parceiro. Cada tiro é um grito. Tá de caindo, representa o Vini. Eita porra, quase fechei a live, mano. Representa, relaxa. Representa porra nenhuma, vou fidar. Só troll nesse jogo. Pô, acho que o troll aí é você, amigo. Ele tem uma Vexana Gold. Pode acessar o Brasil no 777, sei que você me entende. Bom, acho que eu te entendo, amigo. Acho que eu te entendo, possivelmente. Nossa, mano, que sono. Ah, tô jogando deitado já, mano. Já perdi a vida já hoje. Pior que meu olho tá ardendo, rapaziada. Bagulho ruim, mano. Pô, 2 horas de live ainda. Só. Eu comecei a live, era 9 horas, agora é 11. Parece que eu tô em live o quê? 30 dias. A live hoje foi da hora. Pô, mas ele tá carregando o celular com a internet de outro país, moleque? Cara, moleque, porra. Pegou a calculadora pra jogar ML. Hi, Arina. Na Vexana? Ah, porque deve ter algum probleminha, então. Aí ele pegou Vexana. Quer dizer, Vexana é XP, né? Se ele tivesse mid, tava bom, mas sei lá. É gold, na verdade. É bonito e veloz. Oxe, bom. Oxe, bom. Bom, já descarrilhei, rapaziada. Tô jogando deitado, é isso. Perdi o trilho. Aí, o Dartinho Maceta, tá? Piagotão. E você se fudeu, amigo Magnus. Ainda saiu, toma, né? Deu bom, tá? Nunca duvidei. Podia fazer Karina AD, tá bem, como uma homenagem ao meu mano Vigma aí. Eu vou fidar. Minha Karina AP não tem dano, cara. Embora tenha servido as trevas, eu não perdi tenho molho. Não tenho drip. Ninguém. Morreu. Caralho, tomei muito dano. Mosquei. Eu ia ultar pra sair, mas aí eu tomei stun e tomei dano pra caralho. 15 segundos smash, não temos que pegar a turtinha. Carina não é bom, confia. A do Vini é boa, filho. A minha é péssima. O Dart é minha maceta, mano. É horrível jogar contra esse boneco. Nossa, o Kagzinho. O Kagzinho é pegão. Ainda, meu pai. Pô, dá tempo de fazer o blue? Ah, não. Nem tem bom. Bom dia, Lina. Tudo bem? Ah, o já deve ter matado. Boa. Good day. Good day. Bom. Se buildar tanque, dá de solo igual. É verdade, mas aí o resto do time inimigo não, pelo menos. Papo retal, uma man passa mal pra mim, filho. Ela me luta. Eu só ativo a primeira skill e fico lá, mal paz. De cria. Uhum.
palavra. Oxe, Johnson de Flash, mano. Esse cara aí é a velocidade. Morre, moleque. Morreu. Quase que me mata ainda, filho, embaixo da torre. Sabe, capetinha. Ó, vou mostrar pra vocês, rapaziada. Ela me bate e não me dá dano, tá ligado? Porque primeira skill desse imune. Na verdade, tinha que mostrar isso lutando, né? Todo mundo sabe disso, animal. Vou deixar ela lutar em mim. Mentira, eu vou não. Vai que eu morro. Eu não me importo em jogar minhas mãos. Suas últimas palavras. Morreu. A nossa se aproxima. Vapo. Pô, a Karininha tanque é muito roubado, velho. Karininha tanque dá tanto dano quanto ela. AP. Que ridículo. E essa mamãzinha aí é a boa, hein? Toma ali. Quase leva a torre sozinho. Torte é deles, mas se dá nada. Dá pra eu roubar o Red, mosquei. Pegar meu Blue. Nossa, o Johnson, mano. Mirou a parede. Caralho, pique muito low isso aí. Maluco. Magnus, ó, Hokage nem é horrível de Kagura. Pensei que ele fosse bem pior. Ainda mais. É, incontestável. AP dá mais pra mim. Não tem como. Mas dá dano também, velho. Karina Tank. Hokagezinho joga bem de Kagura. TF ali, eu vou lá. O Zask. Qual o Zask? Ó, rapaziada, não me dá dano, vocês viram? Tipo, eu só ignoro o cara. E o quadro, quadro. Ah, os caras sumiu, velho. Ah, o John sumiu. Viva todos os dias, como se fosse. Tinha até esquecido do quadrinho. Pô, vamos buildar híbrido, vai. Vou buildar híbrido, rapaziada. Vamos ver se dá bom. Build híbrida, new meta. É. Karina dá dano de qualquer jeito, tem jeito. Vou fazer isso aqui, vou fazer cristal. Vou pegar o manequim. Pô, só vamos. Já tem dois miados ali. Ah, Hokage aí não, mano. Ah, arrombado. Eu ia dar um triple, mano. Mas ele pegou aqui e não resetou o bagulho. O que aconteceu? Peguei a gotinha, não pega meu head, não tô com preguiça. Ninguém me viu. Eu nunca estive aqui. Tá. Eu tô amaldiçoado, só pode. F triple. F. Ai. Porra. A morte se aproxima. Se ao menos você desce. Deixa esse blue, mano. Tô sem. Nunca nos esqueçou.
Pô, até ver que Sona pega kill, mano. E eu não. Tem resultado doloroso. Não foi. Esculacho. O melhor assassinato vem na forma de. Usar as que eu tô ali, precoce. Ih, casou, meteu o pé. Cara. Pô, os caras tá roubando tudo, não dá, mano. Tá roubando todos. Já era pra ter dado uns 3 já. Mas roubaram. Tá bom. Roubar esse. Eu não importo em sujar minhas mãos. Tô basinho. Pegar meu blue line e meu red. Nossa, mano, minhas costas estão doendo, rapaziada. Credo. Já de genial? Eu ia fazer, mas eu vou fazer agora, já que se dá o cal. Eu não assisto. Seja qual for o caminho que você for. O homem assiste bem, né? Tem que confiar. Na base do Kaitas. Caralho, o Hokage tá fazendo de Skulash, mano. Só pode. Filha da puta. Costumávamos prezar uns aos outros. Sim. Pô, o Zasuke fez a Athena, mano. Não vai dar dano nunca. O cara vai demorar 3 dias pra dar dano. Bate na massa aí, mano. Eu não perdi minha alma. Reuni você que morre, enfim. Todos os dias, como se fosse... E os Carlinhos? Tá. A morte se aproxima. Porra, se ele desse. Pô, mano, correto. Deixa o Hokage morrer aí, na moral. Ele mata o Hokage. Nada pode nos parar. Meu Deus do céu, mano. Aí se daí, rapaziada. Alguém deixa o Hokage morrer, por favor. Eu peguei uma. Foda que tem o timing, tá ligado? Quebra. A escuridão é a minha camuflagem. Consigo andar. Ser cadeirante. Olha isso, mano. Olha as coisas. Olha as conversas. Bom, eu tenho fé que eu vou conseguir dar um quadro essa partida ainda. Me carro, Kaique, você mia e eu finalizo. Alguém bate no Lorde lá pra eles pensarem que nós estamos no Lorde. Vim seco. A escuridão me nutriu. Mas é hora de encerrar esse reinado. Gabriel Medina. Costumávamos prezar os aos outros. Suas últimas palavras. Peguei uma kill. De fé. Ah, mano. Pô, esses caras tão de esculacho. Os caras roubam tudo, mano. Filha da puta, tô com 17 kills, cara. Eita, 27 kills. Eita. Isso aí tá próximo, hein? Não dá GG não, sai daí. Sai daí, faz o Lorde não. Cadê? Eu tô com 10 assistências também. Ninguém, né? Ah, tá,
O Zask me macetou, mano, depois de morto. O cara me macetou, morto. Boa, time deu over. Não tem jogo ainda. Não tem jogo nada, GG. Vá pro rei delas. Mano, se não fosse o Hokage, essa partida aqui tinha dado, na moral. Filha da puta. Tô refidado, então. Também tanquei uma cota, tô. Vamos andando. Jogo muito. Meu Deus, o cara é meio vixando aí. No... Cara, meio vixando é sério, mano. Não foi GG, não. Ainda tem chance. Passiva da Atena dele. Nada pode. Não enche o tom no vento. Mano, por que esse cara tá focando o tank, mano? Por que tá dando bom? É, GG, rapaziada. GG. A escuridão e a minha camuflagem. GG. Didi, bro. Bom, rapaziada, agora eu vou de berço. Não consegui dar o quadro, infelizmente, mas tá bom. Vou de berço, rapaziada. Obrigado pela presença de todo mundo aí. Amanhã live on novamente. Tamo junto aí. Valeu, rapaziada. Nós. Valeu, Vini. Tamo junto, mano. Hoje deu bom. Tudo MVP, filho, seguro. Vem trio. Sai, Randall, não fala com o Randall. Boa noite, rapaziada. Fui. E Leandro.